Vamos fazer agora um treinamento completo, com série, repetição, tudo para avançados. Um treinamento de abdômen. Lembrando que amanhã, dia 8 de maio, vai ter promoção de todos os meus cursos. Mais informações aqui nos comentários. Bom, eu vou usar o colchonete para não sujar o manto sagrado da Blue Fit. Vamos fazer esse treinamento então de abdômen para avançados, que é uma sugestão aí de se fazer de uma a duas vezes por semana, né? Porque o cara que é avançado, ele já treina muito pesado com agachamento, com barra fixa, com terra, com curvada. E são todos exercícios, próprias paralelas, que trabalham muito o abdômen. Então ele não precisa treinar tanto assim o abdômen, né? Que é mais para dar um detalhamento, ele já é muito forte. Então a gente vai começar com um exercício básico, certo? Um exercício de abdômen supra, onde a gente vai fazer um movimento curto. A gente não vai querer descolar todo o tronco para mexer o quadril. A gente quer deixar o quadril estável e mexer unicamente o tronco. Então aqui, ó, eu vou fazer esse movimento, tá? E é só isso mesmo. Pronto. Eu vou fazer aqui 4 séries de falha, com mais ou menos 10 a 15 movimentos. Leandro, mas eu consigo fazer muito mais, né? Porque eu sou muito mais forte do que você. Então aproveita, usa toda essa força para clicar no gostei, se inscrever no canal enquanto você me ouve. Se você tem muita força, você pode projetar a mão atrás da cabeça, porque você joga o peso para trás e isso torna-se mais difícil. Se mesmo assim ficar fácil, você pode colocar uma manilha no seu peitoral, estou tomando cuidado aqui com o microfone, tá? E fazer o movimento, ou a anilha atrás da cabeça. Mas o importante é que você fale com mais ou menos 10 a 15 movimentos. Fez menos de 10 repetições, você abaixa a carga. Fez mais de 15 repetições, você aumenta a carga, para aumentar a dificuldade. No abdominal infra, a gente vai trazer as pernas. Você pode apoiar as mãos embaixo dos glúteos, certo? Isso vai deixar mais fácil o movimento. Se você quiser deixar mais difícil, você deixa ao lado. Bom, vou colocar aqui embaixo porque eu estou demonstrando. Coloquei embaixo do glúteo, eu vou trazer até aqui, ó. E agora eu vou fazer o abdominal. Então eu vou fazer a flexão da coluna, certo? Movimento de coluna. Leandro, e se eu descer até lá embaixo e trazer até em cima? Bom, tudo bem, você pode até fazer isso. Mas o principal movimento é esse mais curtinho mesmo. A gente vai executar aqui 2 séries de 10 movimentos. Quando a gente é mais avançado, ou não, né? Isso também pode ser uma preocupação quando você é mais iniciante. A gente precisa se preocupar com a nossa postura. Então você já viu gente que tem o abdômen até marcado, só que você tem uma barriga mais dilatada. Você consegue melhorar isso com 2 tipos de movimentos, que você pode fazer até durante o treinamento ou então num horário separado. Eu vou anexar com o treino para que ele fique completo, você não precisa ter que levar dever de casa. Então o primeiro movimento é que a gente vai fazer 2 séries até exaustão completa, é o de prancha, porque ele vai fortalecer a musculatura mais profunda e, consequentemente, melhora a postura, né? Então, vamos lá. Ó, você vai apoiar os antebraços, ok? E vai apoiar a ponta dos pés. E é esse aqui o movimento. Não precisa levantar aqui não, tá? Pode ficar normalíssimo aqui. E segura o tempo que der até você despencar. Isso foi 1 série. Claro que isso vai ajudar bastante, porque imagina só, vou levantar. Eu tenho aqui as minhas vísceras, certo? São os meus órgãos. E eu tenho uma parede de abdômen na frente. Se essa parede é fraca, eu vou ficar com uma postura ruim. Estou fazendo uma coisa exagerada, lógico. Mas a hora que essa musculatura fica forte, de forma automaticamente eu estou sustentando as minhas vísceras com mais qualidade. Então é um exercício que vai ajudar muito na linha de cintura. E para finalizar, na linha de cintura, você vai fazer também 2 séries, né, do exercício de vácuo de estômago. Esse, pessoal, eu vou falar o seguinte, tá? O vácuo de estômago é legal você fazer todo dia. Não é legal você fazer só 1 vez por semana ou 2. Então, você pode fazer no final do treino, mas o dia que você não for treinar, de repente você pode fazer de manhã. De manhã é um horário muito bom, porque você está com o estômago mais vazio. Então você acorda, faz suas necessidades, deita, porque a ação da gravidade já ajuda a fazer o vácuo de estômago, e aí você executa o movimento. O movimento é assim, é um pouquinho ruim porque eu estou falando, explicando e fazendo. Então, eu vou, siga a minha voz, né? Eu vou primeiro encher o pulmão e tirar tudo que dá, ó.
sequei o pulmão, certo? Sequei tudo. E agora eu vou encolher a barriga com o ar cuspido. Lembrando que eu estou falando, né, e executando. Então, ó. Essa força que eu estou fazendo aqui para murchar a barriga, eu ainda vou fazer uma contração abdominal, como se eu quisesse fazer um abdominal supra, ó. Murchei e contraio. E ele está duro, meu abdômen, está rígido e murcho ao mesmo tempo. Duas séries até a exaustão completa. Esse também vai te ajudar bastante na linha de cintura. Lembrando, faça esse movimento, esse último aqui, do vácuo de estômago, todos os dias, tá? Mais ou menos de 2 a 3 séries quando você acordar em jejum, porque isso vai ajudar bastante a linha de cintura. Agora eu vou deixar a indicação desse vídeo aqui, onde a gente fala de outra coisinha que é muito legal, que são os exercícios para hand grips, que vão ajudar na hipertrofia da mão, dos dedos, do punho. Isso ajuda muito na parte de estética, fora a parte de função, porque força na pegada é essencial em qualquer exercício decente. Então dá uma olhadinha nesse vídeo. E não esqueça da promoção, hein? Amanhã, às 6 horas da tarde. Mais informações aqui nos comentários.